Deu uma paradinha ali pra trocar um cartão da GoPro que já encheu. E deu uma olhada na mata, é mata fechada mesmo, pessoal.
aí pessoal, outro riozinho bom. Ponte Velha ali do lado. E segue a lida na Transamazônica. E a pantaneira tá firme. Pessoal, comecei a encontrar alguns caminhão, carro na BR. Vou encostar aqui da caminho para ele, porque essa beirada é um pouco lisa. Mais dois caminhões no mesmo sentido. Outro igarapé. Dar uma parada, ajeitar a carga. Tava caindo já uma sacola. Quilômetros rodado até agora de Itaituba sentido a Jacareacanga. E olha quem encontra, bem sossegada. Cuidado aí, filha, que aí passa caminhão, passa um carro e te pega. E deixa eu vazar que vai saber se trás dela não vê uma onça. Segue as ladeiras.
sai dela. Aí já começa a aparecer algumas casas, algum movimento de gente. Aqui a reserva é bem preservada mesmo. Primeiro buraco que eu passei dentro, grande. Ela é imprevisível, pessoal. O jeito que tá bom, de repente já não tá mais. E basta chover para mudar toda a realidade dela. Thank you.
Até que enfim tem uma placa indicando o nome do rio. Do rio. Outro ladeirão, pessoal. Só que na chuva deve ficar muito liso. Embora que tem bastante pedrinha, pedregulho. E aí pessoal, aqui que é o tal do 180. Vamos ver se tem alguma coisa para comer aqui no restaurante da nega. Pessoal, parei aqui no restaurante. Vou deixar uma foto aí pra vocês verem. Aqui no canal 80. Um peixinho, um pão de panela, uma saladinha. Bom demais. Um suquinho de acerola.
que mano, o tempo tá formando pra chuva. Mais tarde tem água pra nós. O pessoal aqui na frente tem um aeroporto. Aqui no KM-180 tem uma pista de pouso para avião. O tempo que eu fiquei aqui, desceu dois e levantou dois voos. Almocei aqui na lanchonete da Nega. Almoço muito bom. Agora vamos seguindo para Jacareacanga. Tem mais de 200 km ainda. Agora são 11h30. Vamos ver se a gente faz esses 11 km, 200 km hoje até Jacareacanga e pousar por lá. Olha o aviãozinho. E saindo aqui já do quilômetro 180, já pegamos uma ladeira braba. Tá firme, estável, tá fresco, tá gostoso de viajar, pessoal.
Já saímos da reserva, agora direto em casa aqui na beira da estrada. Tem casa, tem comunidade. A primeira ali é o 180. Tem restaurante, tem tudo ali.
BR Transamazônica. Esse é um dos trechos mais gostosos da Transamazônica. A estrada tá lisinha, tá boa pra andar. Borboleta tá fazendo a festa, feita mais ainda a estrada.
meio-dia e 37. 243 quilômetros rodados na Transamazônica. De pura ladeira, pura adrenalina. Sem poeira e sem barro. No ponto bom de viajar na 230. Puta igarapé aí, pessoal. Água bem esverdeada. Corre bem dentro da mata, né? Ouro, igarapé ouro. É, pessoal, pra cá não choveu. Tá seco. Levantando poeira. Até uns 255 quilômetros por aí, tava molhada a estrada. Agora tá seco.
transamazônica de guerra. Uma e 19, 280 quilômetros rodado na Transamazônica, né? Saindo de Itaituba 5 para 7. Pessoal, essa é uma ladeira bruta, hein? Ó.
Olha que riozinho da hora aí, pessoal. Começou a chover, pessoal, para alguns lugares. Depois de 400 km de terra, finalmente um trechinho de asfalto. Estamos chegando em Jacareacanga. Bem-vindo a Jacareacanga, 8 km. Jacareacanga, pessoal. Cheguei debaixo de chuvisqueiro.